Então vamos lá, rapaziada, para mais um palpite aqui, começando nessa rodada aqui, beleza? Arena da Baixada, hein? Quarta-feira, 19 horas, Atlético Paranaense vs Santos. Esse jogo aqui eu vou colocar, meu, 1-1 nesse jogo. Na moral, porque o Atlético Paranaense tem jogado bem, mas porém, o Santos também não fica para trás. Tá fazendo uma boa campanha, tá em segundo lugar. Então 1-1 nesse jogo aí, cara. Mineirão, quarta-feira, 19 horas, Atlético Mineiro. Esse Botafogo. Botafogo deu uma levantada e deu uma caída, velho. E na moral, o Atlético Mineiro vai jogar em casa. Vou colocar 2-1 nesse jogo aqui, cara. Vou apostar dessa forma. E vou palpitar assim, 2-1. É, esse aí vai ser meu palpite. Em cima desse jogo. Castelão, quarta-feira, 19h30, na Ceará, vs Corinthians. O Corinthians só decepciona. Ultimamente, ou campanha ruim, viu, cara? Nunca vi igual. Mas eu vou colocar 1-0 pro Corinthians, porque o Corinthians não vai querer perder. Ele não quer sair desse... permanecer ali no oitavo colocado. O Ceará precisa de ganhar, eu sei muito bem disso, mas eu vou deixar 1-0 pro Corinthians. Acho que acredito no Corinthians, cara, por mais que eu não tenha acreditado. Arena Condá, mano, quarta-feira, 21 horas. Esse jogo aqui, meu, vou passar no Chapecoense, vai jogar em casa, a favor. Os dois times, quase em gato morto, vive apanhando. E o seguinte, vou colocar 1-0 pra Chapecó, vou jogar em casa, a favor. O CSA ultimamente não ganha de ninguém. Morumbi, 21h30, São Paulo vs Internacional, hein? Na quarta-feira esse jogo. Vou colocar 1-1 também nesse jogo, cara. Na moral, São Paulo é outro time que vem decepcionando a torcida. O Internacional também fez uma campanha um pouquinho melhor e fica naquela perde-ganha. 1-1 nesse jogo aí, cara. Maracanã, 21h30, hein? Fluminense e Fortaleza. 1-0 pro Fluminense. O Fluminense precisa de ganhar esse jogo, tenho certeza disso. Que eles não querem ficar na zona de rebaixamento, já conseguiu sair e vai lutar para sair de novo, vai jogar com todas as suas forças, então vou colocar 1-0. Fortaleza também precisa de ganhar, eu sei disso. Mas o Fluminense precisa mais ainda, porque tá na zona de rebaixamento próximo ali, né? Arena do Grêmio, hein? 19-15, meu. Opa! 3-0 nesse jogo aqui, cara, em cima do Cruzeiro. Cruzeiro ultimamente também tá pedindo para cair. Eles estão falando assim, eu quero cair, então eles vão cair. Porque em cima do Grêmio, se for o time titular, 3-0. Brinco de ouro, hein? 19-15, Palmeiras vs Goiás. Quinta-feira. Ó, vou colocar 1-0 pro Goiás, que o Palmeiras também é outro time que vem decepcionando. Vamos dizer assim, time sem vergonha? Não sei se eu posso dizer isso. Com todo o respeito à torcida. Mas o Palmeiras tá merecendo. Fonte Nova, hein? 19-15, Bahia vs Vasco. Na quinta-feira esse jogo aqui. Deixa eu ver então. Acho que eu vou colocar aqui. Nesse jogo, 2-1 pro Vasco em cima do Bahia. Entendeu? O Vasco, ele jogou bem contra o Cruzeiro e eu acho que vai continuar jogando bem em cima do Bahia aí. Vou colocar 2-1 nesse jogo. Maracanã, quinta-feira, 20 horas, hein? Flamengo vs Avaí, meu. O Avaí é outro time que só vem perdendo. E o 3-0, se for o time titular, né, do Flamengo, é 3-0 daí pra cima, com todo respeito ao Avaí. É porque o Flamengo vem botando vários times no bolso aí, então é isso aí.